Fala galera aqui quem, fala Vagabundes manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, no vídeo de hoje eu vou comentar alguns assuntos e novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale. E o primeiro assunto que eu separei aqui é sobre o show ao vivo, né, que teve ontem à noite no modo Festa Royale. O show aconteceu às 10 horas da noite no horário de Brasília, e eu infelizmente não pude acompanhar, né, ontem à noite, e eu perguntei lá no meu Twitter o que o pessoal achou do show, né, que teve ontem aí no jogo, e Muita gente gostou, muita gente não gostou também. Bom, essa parada de gosto, né? Alguns gostam, outros não, enfim, não tem muito o que discutir, tá ligado? Gosto é pessoal, né? Cada um tem o seu. Mas uma coisa que eu percebi também é que muitas pessoas reclamaram de bugs, principalmente quem joga nos dispositivos móveis. A galera que joga nessa plataforma né, relatou vários bugs durante o show ao vivo, como por exemplo, o show simplesmente não aconteceu na partida, não aconteceu nada, tá ligado? Em algumas partidas, ou até mesmo apareceu a imagem no telão, mas o som não tava sendo repetido. Produzido, então deixando a experiência do show, é né, Muito ruim, obviamente. Mas no geral, né? O pessoal que assistiu gostou. Teve um pessoal né, que comentou que o show foi muito curto, até teve somente 20 minutos. Mas como eu falei, né? Gosto, é pessoal. Alguns gostam, outros não. Então não tem muito o que discutir a respeito disso. De qualquer forma, um show extra, né? Feito pela Epic Games ontem à noite. E lembrando, se você não acompanhou o show que teve ontem, ele vai ser retransmitido no dia 29 de junho, ou seja, na segunda-feira, a uma hora da tarde, no horário de Brasília. Então, se você quiser acompanhar, você vai ter essa segunda chance. Okay? E lembrando que hoje também foi transmitido no modo Festa Royale, lá no telão de cinema, o filme Batman Begins, aqui no Brasil, né? No caso. Só que, tipo assim, eles colocaram lá no site da Epic Games ontem que o horário né, que o filme ia ser reproduzido seria das 2 horas da manhã, né? Hoje e também as 2 horas da tarde. Só que eles colocaram o horário errado no site. Olhem só o que eles comentaram ontem no Twitter. Devido a um erro, os horários da noite de cinema estavam incorretos no site da programação do Brasil. O filme será transmitido às 5 horas da Manhã e às 5 horas da tarde no horário de Brasília, no cinema da Festa Royale. Pedimos desculpas pelo inconveniente, aproveitem o filme." E esse foi um erro muito chato por parte da Epic Games, porque muitas pessoas comentaram, né, que ficaram esperando o filme começar às 2 horas da manhã e simplesmente não aconteceu nada, né, porque afinal os horários estavam incorretos lá no site da Epic Games, o filme começou somente às 5 horas da manhã. Então, né, coitada dessa galera que ficou esperando né, o filme começar nessa madrugada, de qualquer forma, o filme vai ser transmitido, também às 5 horas da tarde no horário de Brasília, ou seja, daqui a alguns instantes. Então, se você quiser conferir né, o filme Batman Begins com seus amigos no telão de cinema, aproveite essa segunda oportunidade. E, manos, olhem só, um assunto que eu quero comentar com vocês também é sobre as novas moedas de experiência dessa semana que foram colocadas no mapa. Tipo assim, na semana passada, né? Começou essa temporada e eles colocaram no mapa 12 moedas de experiência, sendo elas oito moedas verdes e quatro moedas roxas. E nessa semana, né? No caso, ontem começou a segunda semana. Dessa temporada aconteceu a mesma coisa: 12 moedas foram colocadas no mapa, Oito moedas verdes e quatro moedas roxas, como dá pra ver na tela. Então, se você gosta bastante né, de coletar moedas de experiência, essas 12 moedas foram colocadas no mapa ontem, né? Pra você poder coletar e upar o seu nível mais rápido ainda nessa temporada. Então, pelo jeito, nessa temporada, a cada semana novas moedas vão ser colocadas no mapa. Até o momento só tem moedas roxas e moedas verdes. Mas eu acho que nas próximas semanas, moedas azuis né, e lendárias também vão ser colocadas no mapa. Então, assim, né? Que novas moedas foram adicionadas, é claro, eu atualizo vocês aqui no canal. E, manos, olhem só, uma parada que eu achei bem interessante mostrar para vocês é esse post que foi publicado lá no Reddit pelo usuário chamado UltraBlux, Acho que é assim que se fala. Ele colocou nessa imagem a quantidade de skins que foram lançadas até hoje no Fortnite Battle Royale. Olhem só que informação bem bacana. Até hoje, 710 skins já foram lançadas no jogo, o que é muita, muita coisa. Sendo elas 92 skins lendárias, 244. 4 skins épicas, ou seja, a raridade épica é que mais tem skin né, dentro do jogo: 216 skins raras, 110 skins incomuns. Essas skins que eu acabei de falar, essas raridades, no caso, são skins de loja, tá? Ele também colocou 48 skins uh, diversas, né? Ou seja, de raridades exclusivas, como por exemplo: raridade da Marvel, da DC, Star Wars, Raridade da Sombra, Sombria, esse tipo de coisa. E também 83 skins aí que fizeram parte do passe de batalha. Então, tipo assim, até hoje. Hoje 710 skins foram lançadas, o que é muita coisa. Eu quero dar os parabéns aí, né, para os designers da Epic Games. O pessoal, né, que faz aí o design das skins e tudo mais, porque de fato, né, tem que ter muita criatividade para pensar em tantos personagens assim. Então tem uma informação que eu achei bem bacana compartilhar com vocês também a respeito das skins dentro do jogo. E, rapaziada, um assunto muito importante aqui do vídeo é uma matéria que a Epic Games colocou ontem lá no site deles sobre uma atualização do programa Apoio um Criador, que agora está proibindo sorteio de V-Bucks e também de skins. Olhem só o que eles colocaram aqui: golpes do programa Apoia o Criador. Estamos cientes de vários criadores criando conteúdo planejado para enganar e fraudar jogadores. E estamos tomando medidas para remover esses criadores do ecossistema e impedir golpes semelhantes no futuro. Normalmente esses indivíduos criam um material de mídia social que promete falsos benefícios especiais aos jogadores em troca do uso do seu código de apoiador na loja. Outro golpe comum é que os criadores Prometem recompensas a jogadores como cartões de presentes gratuitos, né? no caso gift cards ou até mesmo V-Bucks. Os jogadores que usam esses códigos nunca recebem os benefícios especiais que foram prometidos pelo criador. Os criadores não podem mais oferecer skins ou recompensas gratuitas de V-Bucks por usar algum código de apoiador na loja. Criar conteúdo destinado a fraudar jogadores é uma violação do acordo dos criadores com a Epic Games. As penalidades por essas violações incluem a remoção do programa Apoie um Criador e o cancelamento de qualquer pagamento pendente ou em potencial. Então, manos, o que eles colocaram aqui é que basicamente agora está proibido uh, os criadores de conteúdo né, fazerem sorteios de V Bucks e de skins por usarem o seu código de apoiador na loja. E sinceramente, mano, essa é uma parada muito importante, já que isso tomou conta da comunidade já faz um bom tempo. Tipo assim, eu já fiz sorteio de V Bucks aqui no meu canal, mas já faz um bom tempo que eu não faço e não somente eu, né, como também outros criadores de conteúdo pararam de fazer sorteio de V Bucks, justamente porque isso se tornou uma bola de neve gigantesca na comunidade. Um criador, né, tentando sortear uma coisa melhor que o outro, comprar apoiadores na loja, basicamente. E, mano, isso acaba demais com qualquer criador de conteúdo pequeno tá ligado? Porque, tipo assim, eu entendo, né, o pessoal que apoia, né, pra tentar ganhar uma recompensa, ganhar um sorteio, eu entendo totalmente, tanto é, né, quando eu parei de fazer sorteio, o número dos meus apoiadores caiu, né, significativamente, mas eu não fiquei muito chateado com isso, né, porque eu entendo também quem pensa, né, pelo outro lado. Mas, isso acaba muito com canais menores, né, porque quem tá começando a criar conteúdo de Fortnite, não tem muitas condições de fazer um sorteio muito grande. Então, o pessoal, né, acaba apoiando quem faz sorteio grande, apoiando criadores maiores, né, que já tem mais condições e acaba deixando os criadores de conteúdo menores bem de lado, tá ligado? Isso acaba, de fato, né, com o intuito do Programa Apoia um Criador, que é justamente, né, pra você apoiar quem você gosta. E aí você me perguntava, ah, Gavas, quer dizer que você não quer dar alguma recompensa pros seus inscritos? Manos, não tem nada a ver com isso, tá? A questão é que isso já fugiu faz muito tempo do intuito do Programa Apoia um Criador. Já faz um bom tempo, né, que tem muitos criadores comentando o seguinte no início do vídeo. "Homem apoia na loja que você vai ganhar uma skin de graça na sua conta amanhã tá ligado coisa do tipo não somente no Brasil né como na Gringa tem muitos canais que fazem isso e isso digamos que acaba demais né como eu falei com o intuito do programa apoia o criador que é justamente para vocês apoiarem quem você gosta sem pensar em algo em troca tá ligado tipo assim nós criadores de conteúdo fazemos vídeos aqui na plataforma totalmente de graça para vocês vocês não pagam para assistir o nosso conteúdo então o Epic Games gentilmente né fez esse programa pensando nos criadores de conteúdo tá ligado para vocês apoiarem a gente na loja e a gente consegue uma recompensa por isso e você mesmo assim não perdem nada. Só que conforme o tempo foi passando, foi surgindo essa competitividade, né, dentro da comunidade, criadores, né, fazendo sorteios absurdos para conseguir, né, mais apoiadores e tudo mais. Porém, agora a Epic Games decidiu, né, que na verdade não vai ser mais possível, né, ou seja, vai ser totalmente contra as regras do programa para um criador fazer sorteio, né, ou no caso, prometer recompensas gratuitas envolvendo V-Bucks ou skins no jogo aí por troca, né, de apoiar um criador na loja. Então, se você encontrar algum criador, né, que continua fazendo sorteio, Aí de skin, ver bugs né? Prometendo recompensas gratuitas por usar o código de apoiador. sabendo que agora tá totalmente contra as regras do programa, ok? E por fim, Gorizar, o último assunto que eu separei nesse vídeo é uma mudança que a Epic Games fez em relação aos helicópteros em partidas competitivas. Olhem só o que eles colocaram no Twitter: lançamos uma atualização para reduzir a taxa de aparição de Chopas, né? no caso de helicópteros, em todas as listas de partidas competitivas e torneios. Ou seja, no modo arena também torneios oficial do Fortnite, agora os helicópteros vão aparecer um pouco menos aí nas partidas então é uma mudança bem interessante, né, que eu achei importante avisar aqui no vídeo para vocês também, mas então é isso galera espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo, deixa embaixo nos comentários o que você achou dos assuntos que eu falei aqui, se você acompanhou o show ao vivo que teve ontem à noite, se você gostou ou não, e se você assistiu né, o filme Batman Begins, comente embaixo sua experiência assistindo um filme ao vivo no Fortnite, se foi legal também ou não, e se você gostou do vídeo, mano deixa o likezão maroto, porque não custa nada e me ajuda muito, e também mande para os seus amigos que adoram saber das notícias, novidades e tudo mais, para todo mundo ficar ligado nas 12 novas moedas de experiência que foram colocadas no mapa ontem, né no lançamento da segunda semana dessa temporada, e para todo mundo ficar sabendo que até hoje 710 skins já foram lançadas no jogo, o que é muita coisa mesmo. né Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.